Nick Cruz, ainda na infância, não sentia ter o amor dos pais. Nascido em Porto Rico e filho de uma família grande, com muitos irmãos, sempre teve um temperamento arredio e causava problemas aos pais. A história de Nick Cruz é parecida com a de milhares de jovens e adolescentes que vivem nas grandes cidades espalhadas pelo mundo. Rejeitado pelos pais, carente de afeto, ele fez das ruas o seu lar, dos amigos, a sua família, e acabou vivendo em um território sem lei, onde os fortes subjugam os fracos, onde não há espaço para valores éticos e morais, onde tudo é conseguido na base da violência, ainda que seja preciso matar. Muitos leitores já conhecem um pouco da vida de Nick Cruz, contada por David Wilkerson no livro A Cruz e o Punhal. Ele mesmo também conta sua emocionante experiência no seu livro Foge Nick. Meu contato particular com essa história vem desde a minha infância, com fitas VHS de A Cruz e o Punhal, um filme baseado nos acontecimentos descritos no livro de David Wilkerson. Mais tarde, tive a oportunidade de ler o livro e por fim cheguei ao livro de Nick Cruz, uma espécie de autobiografia. E o que posso dizer é que até hoje tenho um carinho especial por esse livro. Eu fiquei impactado e todos à minha volta que leram também ficaram. Foram dias de lágrimas em nossa vida. É a história de um jovem que, pelo poder de Deus, abandonou o ódio e a violência para se tornar pregador de grande influência para milhares de outros jovens iguais a ele. I got your life right in my hands. I can take it away. Nascido em uma casa onde seus pais trabalhavam como médios e seu pai era conhecido como o grande milagreiro, Nick cresceu envolto de feitiçarias e com um mundo espiritual mais perto do que a maioria imagina. Desde muito pequeno, o ódio tomou conta de Nick, que não se sentia querido por ninguém ao seu redor, além de ouvir coisas horríveis de seus familiares. À medida que crescia cheio de medos, mais revoltado ele ficava, e foi aí que ele começou a fugir. Fugir do passado, fugir de todos os que conhecia e que tinham lhe ferido, fugir passou a ser o seu modo de vida. Era caracterizado como uma pessoa muito incontrolável, que não tinha medo de nada nem de ninguém. Sua infância foi muito perturbadora, vivendo em um dos piores bairros de Porto Rico. Sempre se envolvia em confusão. Sua própria mãe o chamava de filho do diabo. Em 1º de janeiro de 1955, quando Nick tinha 16 anos, seus pais, não podendo mais o controlar, o mandaram para a casa de um dos seus irmãos mais velhos, chamado Frank. Ele morava em Nova York. Chegando à casa de Frank, Nick foi para a escola. Lá viu como era difícil se relacionar com outras pessoas, ainda mais crianças e adolescentes que considerara rebeldes e insensíveis. Nick também não era um adolescente fácil e rapidamente fugiu, indo morar nas ruas. Já nas ruas, e tendo de se virar sozinho, apenas com todo o ódio de seu coração, Nick passou a fazer parte da gangue mais temida de Nova York, os Mau Maus. Era uma gangue porto-riquenha do Brooklyn, que operava de 1957 a cerca de 1962. Alguns membros de uma gangue de rua chamada Apaches se separaram e criaram os Mau Maus, de acordo com Israel Navaz, um dos fundadores da gangue. Os Apaches sucumbiram à heroína, enquanto Narvaz e os outros estavam mais interessados em lutar e manter os territórios. Eles também pediram permissão a uma gangue rival chamada Capelães para iniciar uma gangue porto-riquenha na área. Eventualmente, a gangue foi chamada de Capelães Mau Mau. Você é um dos nossos, Nick. Rapaz, você pode nos ajudar. Você pode ser um monte de coisa, mas não é covarde. No duro, toque aqui. Ele apertou algo contra a minha mão. Era um revólver 32. Você é Mau Mau agora. Nick, Mau Mau. Em Nova York havia muitas gangues de rua. As gangues eram espécies de grupos comandados por um presidente e o vice. Também havia os conselheiros de guerra, eles negociavam as brigas, local, dia e hora. Suas brigas eram violentas,
usavam desde tacos de beisebol, porretes, canivetes, correntes de bicicletas, pistola e etc. Muitos saíam deformados das brigas, já outros nem tinham chance de chegar ao hospital. Nick, ouvindo falar dessas gangues, se interessou e assim entrou para os mau-maus. Nick era respeitado pelos seus colegas de gangue, conhecido como o mais bravo e forte nas brigas, e rapidamente se tornou o líder desta gangue. Nick se tornou o líder mais famoso dos mau-maus. A sede de sangue, o crime por diversão e a fuga fazem parte do dia a dia da gangue. Mas não é só isso. Desde um incidente do passado, Nick tem o mesmo pesadelo todos os dias que lhe enche de pavor e desespero. Por mais durão que ele tentasse ser, ele ainda era aprisionado pelo medo. Será que você pode se ver em Nick? Será, meu amigo, que sua vida se parece em algum aspecto com a dele? Pois bem, essa parte da história vai te interessar. Toda a sua vida e a de seus amigos mudaram quando um estranho senhor aparece no meio do caminho deles em uma praça. O mais esquisito? Esse senhor falava de amor de uma forma diferente. Depois desse encontro, a vida de Nick nunca mais seria a mesma. No final dos anos 50, vindo do interior, o pastor David Wilkson começa nas ruas violentas de Nova York o seu trabalho de evangelização de gangues. Entre tantas que existiam naquela época, a que mais lhe chamou a atenção foi a dos mau-maus, que tinha por líder o famoso Nick Cruz, conhecido nas ruas por sua coragem e violência. O fruto deste trabalho é hoje um dos, se não o maior, ministério de missões urbanas do mundo, chamado Desafio Jovem. Este ministério hoje em dia trabalha com toda sorte de excluídos das ruas de Nova York, os dando não só o alimento físico, mas o espiritual. Os relatos dos primeiros dias desse ministério deram origem a livros como A Cruz e o Punhal e Foge Nick, lançados no Brasil pela editora Betânia. A leitura destes livros e a visualização deste filme têm inspirado gerações a saírem do comodismo de suas zonas de conforto e levar o evangelho onde quer que seja e a quem quer que seja, e este é o maior legado deste grande pregador e seu ministério, que ensinou o que é amor na prática nas ruas da grande Nova York. David Wilkson, que pregava no bairro de Nick, tentou convertê-lo mesmo após ter sofrido ameaças. Quando insistiu, foi agredido por Nick, mas não demonstrou ódio por isso. Pelo contrário, demonstrou que se importava com ele, sempre repetindo a mesma frase: Jesus ama você, Nick. Duas semanas mais tarde, David voltou ao bairro para realizar um culto evangelístico. Todos os jovens marginalizados eram chamados e insistentemente convidados a participarem. Nick, ao saber, decidiu ir, mas foi apenas por medo de ser chamado de covarde pelos amigos. Desta vez, foi acompanhado por outros membros de gangue. Mas ao chegar ao local da reunião, acabou se sentindo culpado por suas atitudes anteriores, e o agir do Espírito Santo estava começando a fluir naquele coração antes de pedra. O ódio começou a desaparecer, e Nick se sentiu convencido que tudo aquilo era real. Começou a orar da forma que sabia, e dizia a Cristo que o recebesse, entregando o seu coração a Jesus. No dia seguinte, Nick levou sua gangue à polícia e entregaram todas as suas armas. Também começou a estudar a Bíblia e retornou para a escola, um internato cristão. O que é engraçado nesse fato é que Nick fez de tudo para conseguir a maior Bíblia que pudesse, pois ele desejava que todos a vissem à medida que passeava na rua. Era seu desejo que todos soubessem que havia se entregado a Cristo. Após estudar, inclusive teologia, por vários anos, Nick também se tornou um pregador evangelístico e de grande influência. Voltou para o seu antigo bairro, onde pregou e acabou persuadindo outros membros dos mau-maus a se converterem, inclusive o novo líder da gangue. Depois, Nick criou, em parceria com David Wilkson, um centro para ex-viciados em drogas, ex-gangsters, ex-prostitutas e garotos de rua. Mas acabou desistindo no meio do caminho
e passando o centro às mãos de David. Depois, viajou pelo mundo pregando o evangelho e convertendo várias pessoas, inclusive sua mãe, uma ex-feiticeira porto-riquenha. Nick e sua esposa, chamada Gloria, resolveram abrir um abrigo para os pequenos, onde trabalhavam com crianças problemáticas, tentando ensinar-lhes sobre Jesus Cristo. Em cultos, Nick passou a contar sobre sua vida e sobre a ex-gangue dele. Nick acabou se envolvendo com movimentos missionários no mundo todo, se tornou um pregador e contando seu testemunho em diversos lugares e toda a influência que recebeu de David Wilkerson.